Daniel, a decidona já tá caindo. Bora, Daniel, que tá filmando. Ah, vamos lá, moleque. Faz feio não, senão a galera de Brasília vai achar que tem um retardado. Galera, o Daniel mandando ver lá. E eu só filmando. Felipe de Brasília. Mandando ver o Daniel lá, ó. Alasca. Snowboard. Irado. Ó, Daniel. Alucinando a parada. Ó, Daniel. Detonando, hein, Daniel? Galera de Brasília vai achar que é um dublê, velho. Vai dar um pulozinho no banco. Tá, irado. Ó, até onde a gente vai? Ih, caiu, moleque. Caiu pra galera de Brasília. Tá escorregando. Levantou. Sentiu a manobra do Daniel, né? Vocês acharam que ele tinha caído, pô? Faz parte da técnica. Irado, fazendo gios. Irado. Tudo de bola, Daniel, detonando. Difícil acompanhar filmando atrás, mas tudo bem. A gente faz um esforço pelo amigo. Com medo de cair que se quebra a câmera do amigo, tem que pagar, né, velho? É foda, né? Aí é sacanagem, né, velho? Olá, Daniel. Opa, acho que eu caio. Vamos lá que eu não tô nem olhando onde é que eu tô indo, hein? Tô indo mó de boa aqui pra... garantir que eu vou estar vivo até o final dessa parada. Opa, peguei fingir agora. Vamos lá, agora que é mais de boa. Então. Minha mão tá doendo, mano. Vamos lá. O Daniel detonando. Tá neblina maior agora. Alucinando aqui, só no snowboard, Daniel pra galera, direto aqui do Alasca, minha mão tá congelando, moleque. Porra, tá foda, velho. Agora aqui é a decisona. Ó, oh, para ali embaixo, viu, velho, minha mão tá fria. Daniel, aqui é rapidão, decisona, marca aqui. Daniel alucinando. Irado. Fazer a curva. Oh. Insano. Eu diria a galera lá de São Paulo. Oh. Isso, moleque. Chegamos no Chefe. Moleque, cheguei, velho. Meu mão tá gelado. Dá aquele abraço pra galera. Abraço, Daniel. Pô, não dá pra te ver, não. Cheguei. Galera, esse é o Daniel. Eu sei que não tá dando pra ver nada, não, mas eu juro que é ele. Falou, galera.